Olá, boa tarde. Hoje é segunda-feira, dia 18 de julho de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com o boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e a gente começa com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeitura recupera 1.400 quilômetros de estradas vicinais em 6 meses. Mobilidade urbana. Udbus tem mais de 2 milhões de acessos em 1 mês. Biblioteca Municipal tem programação variada para as próximas semanas. Troca de titularidade de conta de água do DEMAI pode ser feita pela internet. Obras de ampliação do Hospital e Maternidade Municipal já podem começar. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Prefeitura recupera 70% das estradas vicinais do município. A administração municipal sabe a importância das estradas vicinais para quem mora no campo e para o escoamento da produção rural. Milhares de pessoas passam nestas vias todos os dias, seja para trabalhar, estudar ou para realizar outra atividade. É por isso que a Secretaria Municipal de Agronegócio, Economia e Inovação sempre dá uma atenção especial para estas vias. No primeiro semestre do ano, principalmente durante a estiagem, foram recuperados mais de 1.400 quilômetros de estradas vicinais em Uberlândia. Isso representa 70% da malha viária rural, que atualmente é de 2 mil quilômetros. Durante as manutenções, são feitos serviços como terraplanagem, patrolamento, encascalhamento, drenagem e compactação do solo. Para solicitar serviços em estradas vicinais, basta ligar no Serviço de Informação Municipal, o SIM, pelo telefone 3239-2800, repetindo 3239-2800, ou preencher uma requisição no anexo da Secretaria de Agropecuária, que fica na Avenida Gameleiras, número 10, no bairro Planalto. O Udbus foi acessado mais de 2 milhões de vezes em 1 mês. Garantir uma boa mobilidade urbana é uma das prioridades da administração municipal. Por isso, a Prefeitura de Uberlândia disponibiliza o Udbus, um aplicativo gratuito para celulares que oferece várias informações sobre o transporte público de Uberlândia. A ferramenta é usada em smartphones e foi acessada mais de 2 milhões e 200 mil vezes nos últimos 30 dias. No mesmo período, mais de 126 mil pessoas baixaram o aplicativo em seus aparelhos celulares. A linha mais acessada neste período foi a T810, que faz o trecho entre os terminais Central e Canaã. Outra linha muito procurada foi a A148, que atende o bairro Shopping Park. Entre as facilidades, o Udbus tem informações sobre paradas de ônibus, previsão de chegada e saída de cada linha e avisos sobre mudanças de horários das linhas. O aplicativo pode ser baixado gratuitamente pelo Google Play ou pela Apple Store. O secretário de Trânsito e Transportes, Giboni Gonçalves, tem mais informações sobre o Udbus. O aplicativo Udbus foi uma ferramenta que nós colocamos nessa administração aí para o usuário do transporte coletivo facilitar a vida dele no dia a dia. Uma ferramenta que não existia. A pessoa, às vezes, ficava ali sem ter uma noção de quanto tempo seu transporte ia chegar. Tinha que ficar olhando em site. Nós tínhamos um site também, temos até hoje. Mas o Udbus é uma ferramenta móvel, vamos dizer assim. Aonde você está, se você tiver um celular, você conhece toda a estrutura do transporte coletivo a nível de operação. Onde o ônibus está, que hora que ele vai chegar, qual a integração possível. Você pode, por exemplo, programar para sair de casa naquele horário, porque você está vendo realmente em tempo real aonde exatamente o transporte coletivo está naquele momento. Então, veja bem, isso tudo facilita de sobremaneira o planejamento das pessoas, da vida das pessoas. Você está dentro de um terminal, você sabe que hora que partiu aquele ônibus, que hora que está chegando o outro ônibus. Você tem noção, por exemplo, se você não é familiarizado com o transporte, se estiver na cidade de Uberlândia, se o usar o aplicativo de bus, você sabe onde tem um ponto de ônibus mais próximo de você, né? Olha aí pra você ver. Então, é uma tecnologia que traz aí, com certeza, já estamos aí batendo recorde de aplicativo, downloads dessa ferramenta, mas a gente ainda acha que tem pessoas que não conhecem o aplicativo. Então, é bom, use o aplicativo. Foi feito para você que precisa do transporte coletivo e se planejar de uma forma que facilite sua vida diariamente.
Biblioteca Municipal tem atividades com clima de férias. As férias chegaram e a Biblioteca Municipal está com uma programação especial para a criançada. É o projeto Férias na Biblioteca, Leitura e Diversão, que incentiva a leitura e oferece diversas atividades lúdicas. Amanhã e na próxima quinta-feira tem contação de histórias às 9 da manhã e às 2 da tarde. A atividade retorna nos dias 26 e 28 de julho, nos mesmos horários. E nesta quarta-feira, às 5h30 da tarde, a biblioteca abre suas portas para um sarau literário em homenagem ao Dia do Escritor, que será comemorado no próximo dia 25 de julho. O sarau terá declamação de poemas e leitura de trechos de obras literárias. A entrada é gratuita para todas estas atividades e a Biblioteca Municipal fica no Centro Municipal de Cultura, localizado na Praça Jaci de Assis, bem no centro da cidade. A gente lembra que a Biblioteca Municipal é mantida pela Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, que tem uma ampla agenda cultural. A secretária de Cultura e Turismo, Mônica Debs, conta os detalhes sobre as atividades da agenda. A Secretaria Municipal, dentro do projeto Qualificando Saberes, está com inscrições abertas com novas vagas para as oficinas de flauta doce e teatro infantil. Liguem na Oficina Cultural 3231-8608 para fazer sua inscrição. Temos na Biblioteca Pública Municipal as oficinas de desenho também com vagas disponíveis. Telefone 3234-1600. Já a Biblioteca do Roosevelt está trazendo aulas de reforço escolar para terceira idade, ensino médio e fundamental. Liguem diretamente na Biblioteca do Roosevelt ou no Céu Pai Negro, no Shopping Parque. Teremos uma atividade aberta para as nossas crianças, férias e diversão na biblioteca, terças e quintas, de 9 às 10h30 e de 14 a 15h30. Estarão abertas inscrições para futuras aprovações dos projetos do Programa Municipal de Incentivo à Cultura. Leiam o edital a partir do dia 25 de julho até o dia 5 de agosto. O edital encontra-se disponível, assim como os vídeos para esclarecimentos, no portal de Uberlândia. Teremos também uma oficina de percussão dia 19, às 19h30, na Oficina Cultural, um projeto incentivado pelo Programa Municipal de Incentivo à Cultura. Não há necessidade de fazer inscrição. Tenham todos uma boa semana. DEMAI permite troca de titularidade da conta de água pela internet. Quem mora em imóvel alugado pode trocar a titularidade da conta de água do DEMAI pela internet. Esta é mais uma facilidade que o DEMAI permite para os moradores de Uberlândia e distritos. Após a solicitação, conferência e aprovação, a fatura é gerada em nome do inquilino em até 30 dias. Quem explica como deve ser feita a solicitação é o supervisor comercial do DEMAI, João Jorge Saad Neto. Para que seja feita a troca de titularidade, primeiramente ele deverá acessar o site do DEMAI na opção Troca de Titularidade para Inquilino. Lá ele vai fazer o login com seu usuário e senha e daí então vai abrir os campos para ele estar preenchendo os dados do imóvel e estar encaminhando os documentos que são exigidos. No caso é contrato de aluguel, documentos pessoais do inquilino e do proprietário, no caso de representante legal, procuração, ou também no caso de imobiliária, contrato de prestação de serviço. Depois que ele deu a entrada na solicitação, aí ele vai fazer o acompanhamento. O acompanhamento ele é feito pelo mesmo login que ele fez para estar enviando a solicitação. Isso é importante lembrar, que ele deve acompanhar através do mesmo cadastro que ele fez para estar enviando a solicitação. O DEMAI tem 30 dias para estar analisando. Vale lembrar aqui também que qualquer pessoa pode estar fazendo essa solicitação. O que importa são as documentações que vão estar anexadas, que tem que estar conforme o exigido. Giro de notícias.
Atenção, moradores do bairro Luizotti de Freitas. O Procon Móvel estará no local de amanhã até a próxima sexta-feira, atendendo na Praça da Lagoa, próximo à rua Genarino Casabona, do meio-dia às 5 da tarde. O serviço oferece orientações sobre relações de consumo, esclarecimento de dúvidas e abertura de reclamações e denúncias. A gente lembra que hoje o Procon Móvel está na Praça Tubal Vilela até às 5 horas da tarde, prestando atendimentos para os consumidores. Já o pessoal do bairro Morada Nova está recebendo o busão social. O veículo da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação está na rua Cláudio José Bisinotto, número 348, no bairro Morada Nova, em frente ao cartório. Os atendimentos são feitos do meio-dia às 4h30 da tarde. Pelo busão social, é possível fazer cadastramento e recadastramento do Cade Único, inscrição no Auxílio Brasil e orientações para obter isenções da carteira de identidade e da tarifa de água e esgoto do DEMAI. A gente encerra esta edição dando os parabéns para a equipe Jaraguá. O time é o atual campeão da Copa Futel de Futebol de Campo Master. Neste fim de semana, o Jaraguá venceu o Copacabana por 4-1. A Copa Futel começou no dia 30 de abril, com a participação de 16 equipes. Foram disputados 72 jogos e marcados 226 gols. A todos os atletas, comissões e organizadores, também damos os parabéns pelo espírito esportivo. E a edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Marden Rangel. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.